Zoraia, como é que você se sente ao ser a primeira autora selecionada para ter um texto radiofonizado aqui na Rádio Nacional, no Contos do Rádio? Eu me sinto orgulhosa e honradíssima. Bom, porque sei que vários textos foram lidos e o meu ter sido escolhido para ser o primeiro é uma honra. E orgulhosa também. Agora a expectativa é para ouvir, né? Expectativa para ouvir, expectativa para sempre assistir as gravações, porque foi sensacional. Né? São todos ótimos. É um prazer ver o conto tomar vida na voz de atores. E que atores? E que atores, com certeza, com certeza. Gostaria de escrever outros? Já está estimulado? Já estou planejando. Agora eu quero mais.